Fala aí pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite para você que está assistindo o vídeo, não sei em qual momento. Enfim, temos ali o 9500 Delta 504 estacionado ali no na linha ali do pátio ali da Lapa. Temos também ali ó, série 2100. Tem um tempo esse trem aí, hein? É o 2146, tava no expresso. E tá aí agora. Aqui também temos, ó, no pátio ali, ó, onde era a Alstom, alguns vagões. Aqui, ó, nós temos uma locomotiva U20 da MRS, na verdade está alugada para a CPTM. Hoje um sábado tranquilo, sem novidades por aqui. Não se esqueçam, inscrevam no canal, deixem o like no vídeo, compartilhem aí as nossas publicações. Bora pro próximo vídeo.